Bueno, em quantia che, começando mais um vídeo aqui no canal Sítio do Rominho. Bueno, em quantia che. Oi, galerinha! Oi, casa! Tá frio aqui em Santa Maria e nós na volta do fogão a lenha, mas não adianta passar a manhã inteira na volta do fogão a lenha, senão o serviço não é feito, né, fio? É. E hoje nós vamos gastar uma meia bolsa de cimento. Aí, ontem fizemos um fogo na lareira. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó a serração. Credo, ó lá. Mal e mal dá pra ver a Guajuvira. Olha aí, ó. Os campos fechados de serração. Serração baixa. Só o que racha! Isso aí. E hoje, olha a cachorrada, ó. O Lali coreiudo. A do meia preta. E ali a estrela. E o Baruco tá lá na casinha dele fechadinho, porque ele é um cofapim, então não tem pelo. A lida de hoje, pessoal, vai ser lidar com a alvenaria, ó. Vou levantar um eito mais esse chaminé aqui da lareira. Quero ver se eu levanto mais umas 4 fiadas, acho que já dá. Porque se ele passar ali assim uns 30 centímetros para cima do telhado, já dá, porque aqui é um descampado. Então o vento já vai puxar a fumaça. Ontem fizemos aquela cobertura lá. Tem que tirar esse cano ali que é a calha, ó. Tirar, dar uma lavada. E botar mais calha aqui, ó. Pra captar essa água da chuva, ó. Essa parede aqui que ficou invertida, ó, ali assim a parede conforme tradicional sempre faz. Essa aqui ficou invertida. Mas eu tô até gostando do jeito que ficou isso aqui. Depois dá pra botar uma prateleira ali, uma coisa. Fizemos essas vigas agora, últimos dias. Aí... ó, esse pedaço aqui ficou mais bonito até que o pedaço lá da frente. Mas lá da frente é porque tá aquelas tranqueiras lá, depois eu vou arrumar. Fizemos o telhado ontem então, o telhado do banheiro. E hoje nós vamos lidar com a alvenaria. Pegar aqui, ó, a colher de pedreiro. Aqui tem umas plantinhas, ó, umas mudinhas aí, ó, que uma hora dessa eu vou transplantar pra terra. Colher de pedreiro, enxada e pá. Vamos ver aqui, ó. Hoje é segunda-feira. Nós ficamos aqui pelo sítio. Geralmente segunda-feira a gente fica. E o Rominho teria aula hoje, porque ele tá trocando de escola. Tá trocando de escola, mas só que a escola que ele tava já não pode ir mais, porque já cancelaram a matrícula dele lá para mudar para cá. Mas só que não chegou ainda até essa escola daqui. Então hoje ele não vai na escola. Daí já que ele não vai na escola, ele vai me ajudar a virar massa de cimento aí. Uns chamam de massa, faz massa. Outros argamassa. É massa. Ah, tem que pegar um carrinho e buscar tijolo. Então, moçada, ó. Dia fechado. Eu já não tô sentindo tanto frio. Mas tá uns 10 graus. Mas eu já não tô sentindo tanto frio. Mas tá bem... Tá friozinho, mas não demais. Acho que é porque eu já me esquentei bastante. Então, eu vou puxar a areia ali, ó, pra cá. Nós não temos luz, então tem que ser no braço, na enxada. Eu vou puxar pra cá, vou puxar os tijolos, depois eu vou montar o andaime e vou mostrar pra vocês como é que eu vou começar a puxar. Ah, eu tenho que pegar a motosserra ali, ó. Cortar essa ripa aqui, ó. Cortar aqui. Cortar aqui. E tem um caibro ali, ó. Que eu tenho que ir lá por cima, ó. Aquele caibro ali, ó. Eu tenho que ir lá em cima e cortar ele também. Tirar um toco dele. Servicinho de motosserra. Motosserra de manhã reina pra pegar, mas... depois eu volto aí pra mostrar mais um pouco pra vocês aí. Que é friozinho. Bueno, em quantia, voltando agora aqui. Já fizemos a massa. Opa, galerinha! Já gastamos aí, tá Rominho, ó. Devidamente aparelhado aí, né, filho? Uhum. Ó, já busquei um tijolo, fizemos massa e olha lá, ó. Já levantemos um lado. Agora botei a calha pro fundo, cortei as madeiras ali conforme eu tinha dito que ia cortar. Botei aquele cano branco lá no fundo, ó, que vai servir de calha. Depois só tem que ajeitar as ponteiras dele. Eu vou fazer cair água pra cá, ó. Tá vendo? Ah, Só vem aqui rapidinho, só pra... fala.
Quer que eu tire isso daqui também? Esse tá... Tira, tira. Uma hora dessa nós vamos ter que passar uma argamassa, fazer uma textura na volta dela, né? Ou um rebocar. Eu não peguei a prática de rebocar ainda. Por isso que eu gosto mais da textura. Uma hora dessa nós vamos pegar e dar um acabamento nela, né, fio? Agora eu vou subir aqui, ó, e fazer o restante ali. Foi 1, 2, 3 carreiras e mais a outra que vai ser furada, né? Acho que vai sair bem. Fala, Falião. Posso só tentar. Posso só tentar subir na tua escada de olímpica? É, a vida é como uma escada. A minha. Falta um degrau aí. Né? Encare os desafios como se fosse numa escada. Daí eu pego a minha ali assim, ó. O segundo degrau já não tem, eu tenho que inventar ali, ó. Eu quebrei ontem, caí ali. Caí, não cheguei a cair, mas quase caí. Vamos ver. Força. Olha, tá maniado. Agora que não vai mais mesmo. Olha ali, ó. Tá precisando. Ó, não pisa tanto na ponta da mesa, pisa mais pro meio. Aí, ó. Então tá, agora nós vamos seguir a obra aí. Bueno em quantia, tchê. Buenas, tchê, seguindo agora. Olha lá, ó. Tá desenhadinho o chaminé agora. Por fim, aquelas telhas ali atrapalhou um pouco. Mas deu certo. Agora tem que fazer o suporte ali, né? A tampa. Eu vou fazer aqui no chão e vou levar pra cima. Eu levo na escada. Vai dar certo. Tem que medir até lá em cima pra ver quanto que vai fazer. Já vou fazer hoje essa tampa ali, eu acho. Então tá, pessoal. Daqui a pouco a gente volta porque nós temos que gastar tudo aquela massa lá, ó. E tem que ser logo. E já é 10h44. Bem, verdade que amanhã tá correndo rápido. Onde é que será que a gente pode guardar? Lá na muretinha lá da cozinha ali, que eu preciso fazer a muretinha pro lado de fora. Sentar ali uns 15, 20 tijolos e o resto eu gasto naquele concretinho que faltou lá. Ou então nós podemos fazer a tampa disso ali já. Podia fazer a tampa já, né? Né? É, aproveitar essa massa e fazer a tampa da lareira. Só tem que pega uma trena ali dentro, mãe. Pega uma trena pra gente medir lá que tamanho que tem que ser o tampão lá. Daí fizemos aqui o quadradinho já. E já fizemos. Botar uns ferros, né, fio? Aham. Fio vai ver como é que faz uma tampa depois. Então tá, pessoal, quando eu tiver montado a estrutura aqui da tampa, aí eu vou mostrar pra vocês. Bueno, hein? Quantia, tchê! Aqui, pessoal, estamos fazendo então a tampa lá. Fiz um pouquinho maior, é 56 por 89 lá. Fiz um pouquinho maior para sobrar um pouquinho de cada lado. E agora já botamos a ferragem nesse sentido. Agora botamos aqui, agora é só completar de massa, né, fio? Aham. O Rominho tá aí ajudando a fazer a tampa da lareira. Isso aí. Bota que bota, né, fio? Aham. Vou ajudar o Rominho agora aí. Bueno? E quantia, tchê! Filho, segura um pouco o telefone aqui, ó. Segura aqui. Gravar? Tá filmando? Ah, tá. Ó, deixa eu pegar aqui, ó. Já mais aqui. E agora é só nós chegar pros cantos, ó. Tentei com pote, mas não consegui. E vai indo, né, pai? Isso aí, ó.
Deixa eu só me levantar aqui. Pronto. Tá feita a nossa tampa lá da lareira. É. Agora, deixar curtir aqui por um tempo. Vamos ter que botar alguma coisa para os cachorros não virem pisotear aqui. Como que o cachorro gosta de pisotear em cimento fresco, né? Uhum. Pega a tampinha ali, filhão. Deixa eu só ir lá mostrar o que os cachorros fizeram na última... Isso, na viga? A última viga que a gente fez. Deixa eu mostrar pra vocês aí, gente. Ó. Aqui foi a primeira, pisotearam. A segunda também pisotearam. Aí a terceira, olha o que aconteceu aqui, ó. Aqui, ó, as patinhas deles. Aqui também. Ó, olha isso. Bem grande, bem afundada, gente. Então, se vocês têm cachorro e vão fazer alguma coisa de concreto que eles consigam pisar, deixa longe dele. Olha isso, cara. Até aqui eles pisaram. Ali também. Lá dentro de casa pisaram, na cozinha pisaram dentro. Pisaram não, sapatearam. Isso aqui sim. É, deu errado, mas tá bom. Aqui o telhado, gente. Agora onde vamos levar isso daqui, pai? Ali atrás onde eu vou fazer uma muretinha do lado de fora da parede ali, vamos ver. Ó. Aqui, filho, ó. Aqui. Aí onde tá essa placa aí, ó. Uhum. Aqui. Nós temos que fazer igual nós fizemos ali, ó. Uhum. Do lado de fora, ó. Ó, pai. Pra não estorvar pro lado de dentro. Pra nós poder botar a cozinha pro lado de dentro, sabe? Sim. Ó, pai. Vai falando. Aí só pra eu me aliviar, eu posso... Deixa eu quebrar essa Não parede. vai dar pra quebrar hoje. Não? Não, tem que esperar secar bem assim. Esse aqui, ó. Ah, vassoura que tem, mano. Bem, deixa eu mostrar. Vassoura que tem, mano. Aqui depois nós temos que limpar bem isso aí, vai. Botar umas plantas. Opa, é? Não, mas como assim secar? Não, queria quebrar... A massa tem que... Se tu bater de lá pra cá, vai bater no tijolo que nós recém sentamos. Sim. Ó, vamos pegar aqui, ó. Eita, vai ligar. Tá no fim da vida. Vamos ver. Borderé, gente. Eita. Vamos para o... Vai pegar tijolo. É, né? Oi. Eu vou descarregar esse tijolo aqui. Sim. Tu busca mais uns 10 tijolos lá. Bosco. Aqui tem 5. Ô, droga. Então, aqui. Opa. Agora o Rômulo vai lá buscar mais uns. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Busca 10 tijolos, acho que vai dar pra terminar aqui. Tá? Torcer pra essa massa ser suficiente pra nós sentar esse tijolo daqui pra lá. E também espero que sobre um pouco dali pra colocar lá, né? Pois é, mas acho que não vai dar. Tudo bem, vamos lá. Pessoal, daqui a pouco a gente volta aí mostrando como é que tá ficando. Bueno, em quantia?
Bueno, em quantia cheia. Ó o Rominho aí, ó. Opa! Todo estiloso. Azar. Então aí, pessoal, ó. Fizemos a muretinha aqui. Conseguimos terminar ali aquela basezinha ali, ó. Depois é só dar uma varridinha, tirar o cisquinho por cima aí, ó. Agora a cozinha tá fechada pro lado de fora. Agora tem que botar as ripas, claro, as mata-juntas ali, ó. Mas essas mata-juntas, essa parte de baixo, ali, assim, ó, que tem que fazer um recorte mais preciso de tamanho, e cada ripa vai ter um tamanho meio diferente. Então eu vou deixar para quando nós tiver luz aqui, aí eu boto a circular aqui, ó, né, aquela circular de grau. Corta bonitinho. Agora essas aqui, ó, essas aqui, até que dá para cortar com a motosserra. Mas eu também vou deixar para botar essa mata junta aqui da parte de fora, quando tiver luz. Eu venho com a maquininha aqui, ó, enquanto vai tomando um samba, vai fazendo, né, filho? Agora ali por dentro, sim, ali por dentro eu já cortei as ripas, que são ripa maior. Então é mais fácil fazer o corte com a motosserra. Quando é muito pequeno, o nível de erro tem que ser mínimo, porque senão fica fresta, né? E lá quando é grande, sobra um pouco para cima, depois atora. Ou já corta mais perto possível. Vamos ver aqui, ó. Missão de hoje, fazer a lareira. Terminar a lareira ali, ó, chaminé. E fizemos aqui, ó. Claro que alguém tem que vir e deixar a sua digital ali, ó. A preta já deixou a digital dela ali. Vamos ter que botar uma cerquinha, alguma coisa na volta aqui, mãe. Não sei como é que vamos botar. Aquela tela lá embaixo. Pois é. Isso, é boa ideia. Pegar ali umas telas e botar aqui. Senão vai estar sapateado e periga eles estragar nosso tampo. Depois, agora, essa semana, quando secar, deixar uns 5 dias curtindo isso aí. E aí levantar lá. Eu acho que eu levanto isso aí. Tem que levantar com uma escada só. Mas eu acho que vai dar certo. Não, eu acho não. Tenho certeza que vai dar certo. Fio! Vem dar tchau, pessoal! Começamos aqui, vocês viram o vídeo no começo aí, com serração fechada, serração baixa, sol que racha. O sol já tá forte aqui, né, fio? Então dá um tchau, pessoal, aí. Tchau, galerinha! Mandar um abraço? Eu vou mandar um abraço para esse pessoal que está comentando nos nossos vídeos. Ah, vou mandar um abraço que agora me lembrei. Dileia Campos tem visto nossos vídeos aí. Mandou um abraço para nós lá no último vídeo aí. Então, Dileia Campos, também a mãe dela, a Ivonete, que nós chamamos de vozinha. Um abraço para vocês aí. Quando quiser, podem vir visitar o sítio do Rominho. Uma história escrita à mão. E a vovó quer mandar um abraço para quem? Um abraço para os vizinhos aí. Um abraço para todos os vizinhos. Hoje demos uma folga pro seu João, né, fio? Seu João tá sempre ajudando nós aí, né? Cada volta e meia tá aí. Ontem ele veio aí, ajudou nós. De manhã nós fizemos o telhado. E de tarde acho que nada, né? Não, de tarde ele veio para ajudar a telhar o banheiro, Isso. Daí depois sentamos bem aqui, no solzinho aqui, ó. E ficamos tomando um samba aí, proseando um monte, né, fio? Seu João é gente boa demais, né? Sim. Então um abraço pro seu João, também pro Dilo, que veio ontem ali nos ajudar a fazer o telhado da parte da cozinha. Na verdade é cozinha, vai ser cozinha e sala, tudo junto. Então é isso aí, pessoal. Deixar um abraço para todos vocês aí que estão seguindo o canal. Se não segue ainda, clica no seguir ali e deixa um comentário, um abraço aí para nós. Também. Deixa eu só tirar as pedras. Rapidinho, calma aí. Por favor, me dê um like. Me dê um like. Me dê um like, me dê um... E se inscreve aí, por favor. Se inscreve aí. Comenta, pode ser até coisa ruim que a gente não se importa. Não se importa. Agora vamos... Lá buscar tela para botar aqui. Tá, a avó vai buscar uma tela para nós botar aqui em cima para proteger dos cachorros. Que nem adianta mais que já... Não, mas uma marquinha não quer dizer. Mas só não pode pisotear e estragar ali, né? Nosso serviço. Então agora vamos se ajeitar, porque nós temos que tomar banho e de tarde tem que trabalhar nos imóveis, né, fio? Partir embora. Fazer, ó... Money. Um abraço para todos vocês, então. Sítio do Rominho. Uma história escrita à mão. Organicando. Aqui Orgânico é rei. Bueno em quantia cheia.